Tu acha que a gente vai reverter essa lógica em algum momento para uma lógica de volta para o sistema, tipo como era o sistema ouro, que era uma lógica totalmente inversa de um sistema deflacionário no sentido econômico e especialmente no fato de que a moeda, se ela é baseada numa moeda que não perde valor com o tempo, tu consegue justamente construir coisas de mais longa duração e tu não precisa ficar correndo atrás do, tipo, tu podia guardar uma barra de ouro, não te preocupar se a barra de ouro não ia perder valor ao longo de 20 anos. Hoje ela perde, dependendo. Mas tu acha que isso é uma possibilidade de haver uma inversão disso? Quando é que acaba a farra? No mundo financeiro, eu acho que a farra acaba quando a produtividade, né, o impacto do aumento de produtividade industrial e a pirâmide demográfica inverterem. Mas eu duvido que uma mudança de uma magnitude desse tamanho não seja acompanhado de alguma guerra ou de alguma mudança social, muito forte. Então, eu diria que está na mão de Deus, entendeu? Não sei, não sei responder. A gente tem que pensar no longo prazo, mas a gente tem que prestar atenção em coisas fora do mundo financeiro para tomar decisão, e a gente tem que diversificar, nosso patrimônio em diferentes frontes, no mundo físico, no mundo não físico, no mundo, das classes de ativo tradicionais, no mundo do mercado de balcão e no mundo da, talvez até mesmo da subsistência, né? Então, não tem uma resposta. Eu acho que caberá aos jovens, né, as pessoas que têm menos de 40 anos, terem noção de que o que elas definem, né, como algo aceitável dentro da sociedade vai estar 100% ligado a como que essa história vai terminar. E o que eu vejo hoje são cada vez mais jovens achando que o governo é capaz de salvar alguém, é capaz de resolver um problema. São jovens que não entendem que o autoritarismo e a imposição de regras só dão mais poder para o governo e que cada polegada de poder que a gente dá para o governo, depois a gente, para recuperar, a gente tem que lutar por uma milha, uma jarda, que quer que seja. Então, eu acho que essa postura incomum das pessoas mais jovens vai nos levar a uma situação de deterioração pior do que 1929, porque os jovens hoje são mimados e não valorizam o trabalho. A O minha jovem tem que explicação é acabar. onde.